Olá pessoal, como é que vocês estão? Espero que todos estejam bem. Vocês que já fazem esse caminho comigo aqui no canal, eu agradeço de coração por todas as vezes que vê os vídeos. E hoje nós vou plantar frutífera, colher os piquis, depois vou mostrar para vocês também as tamareiras lá nos patinhos, viu? Vamos fazer esse caminho juntos e vamos ver esse canal crescer com a nossa participação e deixando sempre aqui a nossa marca. Vamos lá ver o que tem hoje, curtir sobretudo a beleza dessa natureza que é muito bonita aqui.
Eu tirei essas palhas aqui, né, que acabei de tirar, vocês viram aí eu cortando, para que os rebentos possam ter mais espaços para se desenvolver, né? Aqui inicialmente tinha dois, mas já tem um, dois, três, quatro. Tem 4 rebentos nascendo. São futuras mudas que eu vou tirar da própria palmeira. Se essa palmeira for fêmea, os rebentos serão fêmeas também. Se ela for macho, que eu só vou saber depois quando ela florir, é na floração que a gente descobre quem é quem. Aí a gente vai saber, porque os rebentos são semelhantes à planta mãe. Vamos ver aqui os que nasceram por último, como é que estão. Deixa eu ver aqui. Olha. Aqui um. Aqui o outro. E onde é que tá o outro? Aqui. O Leg, tu não vai pra aí que a pata vai te pegar. Ela já tá armada. Então tá aí, os 12 patinhos. Todos vivos. Sadio. Muito bonito. Só tem um. Ou é dois, que é todo amarelinho. Os outros são manchadinhos de preto e amarelo. Então vão ser preto e branco como ela. Então, gente, muito obrigado por vocês assistirem um vídeo até aqui. Fiquem todos com Deus. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o seu like.